Fala pessoal, câmbio, Voyage, motor EA111. Tiramos aqui, ó, pra fazer a troca desse rolamento, pessoal, ó. Presta atenção, ó. Esse câmbio ia chegar o momento que ele ia travar. Beleza? Então, tá uma dica pra você que tem um Gol, Voyage. Pisou na embreagem, parou o barulho. Possivelmente seja esse rolamentinho aqui do câmbio, tá? Vamos fazer a substituição dele, montar e jogar pro lugar.